Fala amigos, mais um vídeo pro canal. Hoje a gente vai ressuscitar o acorde. Eu vou mostrar pra vocês como há um tempão parado. E eu tô muito feliz que eu tirei a correia de acessórios e dei partida no carro. Meu, motor lisinho, vocês vão ver. Tá com problema na direção hidráulica, rolamento do tensor da correia e... do tensor da correia. Vou mostrar pra vocês. Aí galera, vou aproveitar também, cara. Galera, vou lavar ele depois de mal tempão, ó. Tanto de poeira. Tá com a luz da bateria, né? Já tá na reserva também. Olha a poeira que tá o carro. Olha, reloginho, galera. Reloginho. Conectei a bateria, ó. A direção hidráulica, ela é problemática desses veículos, né? Então, eu tô na dúvida ainda se ela tá fazendo barulho. Aqui, assim na mão não faz barulho não. Agora o tensor aqui, ó. Vou desligar o carro que vocês vão ouvir melhor. Mas o motorzinho, sereninho, cara. Que delícia. Deixa eu desligar aqui. Ó, vou mostrar pra vocês. Ó, eu acho que a direção não tá ruim não. Agora aqui, ó, você ouve. Parece que as bolinhas soltou, sabe, de rolamento. Agora aqui é o grande problema, se liga. Pra vocês verem aqui. Essa daqui, galera, é a bomba d'água. Que é o compressor do ar, tá bom? Imagina isso rodando em 1000 RPM ali, marcha lenta. É um barulho terrível. Então, galera, o que a gente vai fazer? Hoje eu vou só dar um trato nele, só foi para descobrir o problema, tirei a correia, né? Eu vou trocar o rolamento do tensor, ou o tensor inteiro, não sei se dá para trocar só o rolamento. E a bomba d'água, pro carro voltar ao normal. A direção, acho que não é a direção não. Eu vou aproveitar, vou ver se eu consigo também trocar o rolamento do... ó, também faz barulho, ó, do alternador. Trocar do alternador, a bomba d'água e o rolamento do tensor. Agora, galera, eu vou colocar vocês num time-lapse aí pra gente lavar esse carro. Olha isso, cara, olha isso, tá muito sujo. É isso aí, galera, eu vou colocar vocês na time-lapse agora pra não ser um vídeo cansativo. A câmera chega, caiu aqui, galera. É isso aí, galera, ó. Lavei tudo.
Faço, mas não recomendo. Lavei o motor. Tudo limpinho. Agora eu vou aspirar. Vou passar o pano, né? Pra secar. Ainda tem uns granulados, ó. Porque fica muito tempo parado, né? A poeira gruda. Então vou passar com cuidado ali pra não riscar o resto do bichinho. Galera, eu tô pensando em pintar ele. Tá muito feio de pintura. No vídeo não dá pra ver, né? Maqueia muito. Vocês pensam que meu carro é maravilhoso, né? Mas pessoalmente não é tão bonito assim. Eu preciso pintar ele. Meu sonho é colocar roda, né? Mas é tudo muito caro, né? Só as rodas é 3.500, 4.000, mais os pneus. Mas é isso. Agora eu vou secar e vou aspirar e eu já mostro o resultado pra vocês. É isso aí, galera. Mais um videozinho pro canal. Agora o carro tá limpinho. Dá até gosto de ver. E o que aconteceu, galera? Eu deixei o carro assim, né? Meio caído. E tava na reserva da reserva. E o carro não pegou. Tive que ir lá em Itapevi, lá no centro, buscar gasolina. O Accord bebe, mesmo parado, ele bebe bastante, viu? E é isso aí, galera. Mais um videozinho pro canal. Eu vou resolver aqueles probleminhas que eu mostrei no começo do vídeo. E vou deixar vocês a parte disso daí. Vou ensinar a trocar, vai ser bem legal. E é isso aí, galera. Mais um videozinho pro canal. Deixe seu like, compartilhe, se inscrevam e até a próxima. Esqueci de mostrar pra vocês o interior. Limpinho.